Mariana, Cristina. Calor. Ivone. Fala isso aqui pra mim, ó, pra mim não me confundir. Fala agora? Não, agora não, só quando eu iniciar pra mim não se perder. Olá, meus amores, boa noite, desculpa o horário, tá? Dei uma atrasadinha, tá dando pra pegar o certinho, Bela? Tá bom. Boa noite, meus amores, boa noite, seja bem-vindo a essa live, tá? Como prometido na live de hoje, vamos fazer pão de mel. Meninas, antes de mais nada, né? Eu estraguei uma massa. Estraguei uma massa de pão de mel. Ai, que dó. Mas é porque no momento que eu estava fazendo as coisas, era muita coisa na minha cabeça e me perdi na receita. Tá vendo, gente? Eu erro também. Enfim, vai pro lixo, né? Com muita dor no coração, vai pro lixo. Tudo coisa cara. Cristiane, Rosilene, Fausta, Ivone. Vai entrando, meus amores! Edneia. Edneide? Edneide. Mariado. Ivone. Tá torto, parece, filho. Tá não. Dirce, Helena. Meus amores, boa noite, boa noite, boa noite. Seja bem-vinda a essa live. Vou esperar mais um pouco, tá? Vou já me apresentar. Pra quem não me conhece, meu nome é Patrícia Marques, tá? Vou me apresentar aqui pra vocês, tá bom? Boa noite, meu nome é Patrícia Marques, estou ao vivo aqui no Facebook, na minha página Bela Davi Bolos e Doces. Tudo bem com vocês, meus amores? Seja bem-vinda a mais uma live. Que Papai do Céu abençoe, com muito amor, muito carinho, muita paz, tá bom? Que a nossa live venha a ser uma benção, tá bom? E peço pra vocês compartilhar bastante, mas compartilha, gata, mas compartilha. Compartilha, compartilha, compartilha pra ajudar a gente na nossa página, tá bom? E pra mais gente alcançar essa receita maravilhosa. Andréa, a Rosilene falou que dó. Dó, gente, muita dor no coração, olha... Sabe assim, uma hora assim, com a sua cabeça assim, ó, é mensagem no telefone, é ligação, e é receita, e é coisas pra comprar, casa pra limpar, isso pra fazer, aquilo pra... Enfim, é conta pra fazer, e aí tem hora que você dá uma pirada, de verdade. Eliane, Leusa, Sudineia, Elenir, Elza, Andréa. Meninas, boa noite, compartilha bastante. Vamos fazer o quê? Eu não sei se eu vou conseguir montar o pão de mel pra vocês. Vou tentar, tá, montar pra vocês. Por quê? Porque eu tô no cru. Porque a minha massa deu ruim. É, o doce de leite eu vou fazer no ao vivo. A massa eu vou fazer novamente no ao vivo pra vocês. Sempre eu faço uma e deixo a outra já, porque eu não jogo fora. Eu vou usar pra vender. Mas se não der também, grava e manda pro YouTube. Sim, mas é bom pra quem tá aqui pra entender, né? Mas enfim, se der eu vou fazer um ou dois montando só pra vocês entenderem, tá? É, meninas, um recadinho pra vocês, amores. Com todo amor e carinho, eu venho aqui fazer as lives pra vocês, tá? Porém, essas lives têm custo, né? É, quando eu não tenho dinheiro, vamos falar assim, pra fazer, eu me viro e trago algum conteúdo pra vocês. Eu sei que tem muita gente do outro lado que interage... Que as nossas lives ajudam muitas pessoas do outro lado, que às vezes está desanimada, às vezes está sem ânimo para alguma coisa. E eu sei que Deus me usa muito na vida de vocês e traz ânimos. Glória a Deus, eu fico muito feliz por isso, tá? E como vocês me animam também, animam a gente, a nossa noite, né? Que vocês abrem a casa de vocês, a porta de vocês para a gente interagir, levar a alegria, o amor. Isso é muito importante. Pois bem. Eu vou abordar um assunto aqui, tá, gente? Do fundo do meu coração, tá? A Isabela, tá? Ela faz as lives, tá? Junto comigo. Ela é muito novinha, tem 14 anos. É uma menina, assim, que tá ali lado a lado comigo. Tem muitas meninas rebeldes. Minha filha, não é assim. Vou gravar com você. Às vezes ela não tá muito bem, aí eu... Deixo, mesmo assim, ela com dor, ela levanta da cama, ela vem aqui, porque eu sozinha não conseguiria sem ela. Então, ela é meu braço direito, meu braço esquerdo, minha cabeça, meus pés, ela é tudo.
Porque ela me ajuda muito, ela é meus olhos do outro lado, ela sabe quem tá me apontando, quem tá me acusando, ela vai aí, ela entra na frente, ela me defende, enfim. Ela tem livre acesso pra fazer o que ela quer aí, tá? É, do outro lado, mas respeitando o próximo. Mas se a pessoa me humilharem a gente, ela também vai sair do salto, porque ela não é idiota, né, gente? Não é porque ela é uma serva de Deus que ela tem todo o respeito do mundo que as pessoas têm que montar. Mas, enfim, isso eu já conversei com ela. Não dá trela pra essas pessoas, não dá ibope, que não compensa. Esse tipo de pessoa não compensa, tá? Então, quando a gente vem aqui gravar pra vocês, presta bem atenção, gente. Os comentários é muito rápido. A Isabela não faz diferença de ninguém. A Isabela não escolhe comentários. Eu já vi gente colocando aí, ela escolhe. Não é que ela escolhe. As pessoas que tá colocando comentário, elas colocam toda hora. E aí ela fala, Tati, tem muita gente, como tá com a gente desde o começo, as pessoas que estão entrando agora, acha que a gente tá fazendo diferença delas. Não é diferença. É porque quando já entra, a gente reconhece a fotinha, mesmo às vezes a Isabela não vai lá e às vezes não vê a pergunta, mas vê a carinha e ela vai falando as carinhas que ela conhece. Mas ela não desfaz de ninguém, gente. Eu fico muito chateada das pessoas me chamarem e falarem que a minha filha tá desfazendo. Não tá desfazendo, gente. Estar do outro lado é muito difícil, o comentário é muito rápido. Então, se você quer ser notada, se você quer que a Isabela responde, vai mandando várias vezes. Gente, por segundo, não sei quantas mensagens são. São muitas mensagens. Mais de 1.000, mais de 2.000 mensagens é muito rápido. E o celular, gente, é um tripé, não dá pra ficar voltando. Ah, eu vou voltar pra ficar... É muito rápido. Então vai na sorte. Por favor, eu vou pedir pra vocês ter um pouquinho de paciência. Quando entrou, quando entrava 20, 40, 100 pessoas, é um pouco mais fácil. Mas graças a Deus o nosso público tá crescendo. E Deus vai abençoar todo mundo. Se vocês não tiverem, às vezes tiver dificuldade aqui, me chama aqui nesse número aqui, Paty, me ajuda. Gente, eu ajudo todo mundo. Eu recebo mensagem no meu WhatsApp, não quer responder? Visualiza e não fala? Gente, isso é uma falta de respeito. Primeiro que eu sou muito educada. Porque se fosse outra pessoa, bloqueava, eu nem bloqueei uma pessoa. E segundo, tem pessoas que me desrespeitam no meu particular. Porque acha que eu estou aqui fazendo a live, você não responde por quê. Visualize e não fala por quê. Gente, vocês não têm noção que às vezes uma pessoa está me chamando, quando eu visualizo, outra já cai em cima. Aí eu aperto naquela, eu já me perdi na outra. Porque eu vou ser sincera, tem muitas pessoas que eu não adiciono. Não tem como adicionar um monte de gente, salvar o número. Tem muita gente que me manda bom dia, boa tarde. Gente, eu não tô cobrando isso de vocês, não, pelo amor de Deus. Mas, às vezes, eu nem respondo essas pessoas. Às vezes eu vou responder depois de 2 dias, no outro dia. Porque é corrido pra mim. Além de fazer as lives, eu trabalho ontem, eu fui dormir 4 horas da manhã. Fazendo os... Mãe, deixa eu pegar pra você. Não, a Bela vai pegar pra você. Fazendo o bombom do Nordeste. Então, assim, é muito corrido, gente. Tenha um pouquinho de paciência, por favor. Vamos ter educação. Eu me sinto chateada com algumas coisas. Porque, assim, gente, eu acho que a partir do momento que a pessoa me chama no meu particular, é uma privacidade minha. Então, vamos me respeitar. Porque eu acho que quando você chama alguém, é porque você precisa de ajuda. Gente, tem gente que me liga, não quer atender. Não quer... Gente, não é assim. Tem gente que nem atende, tem gente que nem responde. Vamos respeitar a minha pessoa, por favor. A hora que der pra mim responder, eu vou responder. Gente, eu não sou funcionária de ninguém, pelo amor de Deus. Eu não sou funcionária. Eu faço as minhas lives com amor, com carinho. Eu estou aqui porque eu tenho carinho em mostrar. Mas quando a pessoa me desrespeita, eu fico chateada. Tá? Então, vamos fazer as coisas com amor. Eu não fico
fico brava de responder. Gente, eu ajudo pessoas a ganhar dinheiro de graça no meu WhatsApp. Eu explico desde o início. Tem pessoas que eu ensino até por chamada de vídeo. Só que eu não fico me gabando pra ninguém. Eu não fico, não precisa. Deus não quer que a gente fique se achando por aí. Mas vamos respeitar, tá? Respeitar minha filha que tá ali. Às vezes a gente fica duas e meia, ó. 2 horas e meia, 3 horas. Eu explico passo a passo. Tem pessoas que não se alegra, sai da live. Tem pessoas que se alegra. Mas respeitar ela, me respeitar. A Isabela não falou? Fala de novo. Não é porque ela tá desfazendo. Pelo contrário, eu dou muita educação pra ela. Então, ela nunca vai desrespeitar ninguém. Se alguém desrespeitar ela, a minha filha, aí eu entro na dança, perco a linha, saio do salto, aí é outra coisa, tá? Mas enquanto a pessoa tá me ofendendo, eu já falei pra ela o que tem que fazer. Bloqueia, se o negócio for pesado. Se não for, deixa aí, ó. Deixa a pessoa me dar ibope, tá bom? Obrigada, tá bom, amores? Vamos começar a nossa live, tá? Não quero que vocês fiquem magoadas comigo, pelo amor de Deus. Eu só acho que tem que ter respeito, tá? Não me chama no meu WhatsApp, me encostando na parede, que isso não é certo, não. A Tati falou. Uma... Eita, olha aqui como foi a imagem. O mal de certas pessoas, Paty, é achar que a gente sempre tem que estar à disposição e achar que não temos nada pra fazer. Sabe, gente, vamos respeitar. Só isso que eu peço. E compartilha. Independente se vai ter 1.600 pessoas na minha live, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, 100 pessoas, 200 pessoas, eu sempre vou ser a mesma. Eu nunca vou perder meu brilho, eu nunca vou perder minha educação. Se eu precisar sair do salto, eu vou sair. Se eu ver que o negócio engrossou de uma forma, e eu não me importo com as pessoas que vai deixar de me seguir. Mas do que eu aprendi na minha vida, eu fui moradora de rua, vivi no meio dos drogados, dos bandidos, das pessoas que comia no lixo, nas pessoas, enfim. Mas nunca perdi educação. Pelo contrário, eu tenho muita educação. E essa educação ninguém vai me tirar. Tá bom? Bora lá, meus amores. A Silvana falou que você é demais. Obrigada, amores. Vamos focar na nossa live, tá bom? Ó. Primeiro, eu vou pedir pra vocês compartilhar, compartilha, compartilha e comenta bastante. Já falei minha fala, já. Já falei a minha fala no início, tudo maravilhoso. Meninas, vamos focar aqui na receitinha. O e-book que a gente tinha feito agora, que eu notei, gente, que eu não uso ele. Que eu acho que na hora deu... Porque assim, eu edito e a Isabela busca lá e depois monta o e-book. E eu falei, pode fazer, Bela, e esse e-book aqui é antigo, tá? E ele não foi os líquidos. Então, se alguém tem um e-book que tem um pão de mel, corrige a receita no YouTube depois, que a receita que tem no e-book é multiplicada por 2, tá? É 2 receitas, tá? E só colocar o leite, que não foi o leite. Então, quando a gente erra, a gente tem que falar e acontece. Elvira, Adriana, Dulce... Seja bem-vinda, meus amores. O que, que eu vou fazer nesse momento? Nesse momento, eu vou fazer a massa do pão de mel, a gente vai colocar no fogo. Então, eu vou fazer 2 xícaras de leite. Primeiro passo que vocês vão fazer. Gente, eu tenho cravo em pó, mas eu acho que... Eu não sei onde que enfiaram o meu cravo em pó. Eu tenho cravo em pó, mas eu vou usar... O cravo normal, que todo mundo tem em casa. Então, quem tiver o cravo da Índia, aquele cravinho, tá? Vou colocar aqui, ó. Eita, foi demais. Vou colocar aqui, ó. 1, 2, 3, 4. A Patrícia falou, parece que te conheço de vidas. Pô, amor, beijos, gatona. Gente, então eu vou colocar cravo no leite, presta atenção, hein? Caiu até mais um, foi 5. Aí aqui, gente, eu vou colocar 6 colheres desse favinho, chama. É pra fazer pão de mel. Ele é maravilhoso. Eu paguei 6 e pouquinho. A Deusira falou. Boa noite, meninas. Beijo pra você, Paty. Você é maravilhosa. Te admiro muito. Beijos, amor. Eu vou colocar aqui, ó, 6 colheres. Uma bem cheia. 2. Eu vou dar uma baixadinha. 3. 4. 5,
vocês? A Maria perguntou se você vendeu os bombons de morango. Vendeu tudo, gente. Vendeu tudo. Uma ex-cunhada minha, ontem eu tava fazendo a live, e ela pediu, né, ela fez uma gentileza pra mim. Gente, ela vendeu assim, no estalo de dedo. E já vou fazer mais. A Kátia e a Juliana já compartilharam. Obrigada, amores. Compartilha, compartilha. É, então, aqui eu coloquei 2 xícaras, tá? De... 2 xícaras de leite. Eu tô usando a xícara de 200 ml. Coloquei 6 colheres de sopa. Tô gravando. 6 colheres de sopa de mel. Só que o mel, gente, não é aquele mel, sabe? É chama alimento glicosado, tá bom? Como fosse um xarope. Ele chama favinho. A Maria falou boa noite, menina. Cheguei agora da igreja. Boa noite, amores. Dá aquela receita só pra mim não me se perder. Coloca aqui pra mim. Silvane perguntou se pode fazer mesmo com o mel mesmo. Se tiver mel puro, pode fazer. A margarina, gente, é 2 colheres de sopa. Eu tô usando essa, tá, gente? Tá na promoção, tá? Pode usar outra. 2 colheres de sopa de margarina. Então, aqui nessa panela, você vai colocar a margarina, o mel e o cravo e o leite, tá? Vou colocar no fogo, entenderam? Colocar no fogo, tá bom? Se for cravo em pó, seria quanto? Cravo em pó, você vai colocar... Peraí que eu já vou... Duas colheres de café de cravo em pó. Pra quem quiser. Pra quem não quiser, não tem problema. Sim, mas vendeu todos os... Gente, vendeu tudo. Já fiz até bagunça aqui. Ah. Pode usar o mel quando ele tá mais durinho? Pode usar se você quiser, mas o certo mesmo é... A Rosemary falou, boa noite, Patrícia, Davi e Bela, meio evento. Ô, minha linda, um beijo. Então aqui, ó, tô usando o açúcar mascavo, que dó que eu já usei metade, que estragou a massa, ó. É da marca Favinho também, podia me patrocinar, né, eu ia amar. Então eu vou usar aqui, ó. 1 xícara de açúcar mascavo. Agora eu tô colocando aqui o seco. Essa receita, gente, não vai ovo, tá? Tem gente que usa, eu não uso. A Vera perguntou se você tá nervosa. Não, amor, não tô não. Tô na paz do Senhor, graças a Deus. A Sidneia falou, só trabalha quem não quer, né, Kátia? Só trabalha quem não quer, gente. Eu trago a opção aqui pra vocês, ó. 1 de trigo, tô fazendo com a farinha de pastel. 2. A mesma xícara que você usar pra uma coisa, usa pra tudo, tá? A Joia Maria falou. Boa noite, Deus te abençoe muito. Muita sorte, paz e felicidade. Amém, amor. Ó, obrigada. A canela, tá? Você pode usar... 2 colheres de café também. Colocar como fosse, ó. Quantos que renderam? Acho que foi o morango do Nordeste, né? Quantos que renderam? Ai, meu Deus. Gente, eu não fiz o pacote inteiro. Eu só fiz metade do pacote. Eu também tinha um pedaço de outro chocolate. Olha. 3, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 30. Olha, gente, eu usei metade daquele pacote que eu usei ontem e metade de uma barrinha que eu já tinha, porque eu já tinha vendido. Rendeu mais de 40. Tá? Ainda tenho metade daquele pacote de ontem, tá bom? Então, tipo, o dinheiro que eu tinha gastado eu já repus, né? Precisei gastar pra comprar mais mercadoria e ainda tenho mercadoria em casa. Patrícia, você fez toda a conta? Não fiz ainda, mas, tipo, como eu sou acostumada a vender, tipo, dá super lucro, tá?
Mas eu vou ter que sentar hoje com a cabeça fresca. Eu já perdi uma receita de pão de mel. Agora que refrescar, eu vou fazer. A Souza Mari falou: manda um beijo pra Laysa. Ela gosta muito do seu programa. Laysa, um beijo. Tem uma vizinha que chama Laysa. Ela é um amorzinho. Um beijo pra você, pra sua mãe. Aqui, gente, vamos voltar à receita? A receita nos líquidos. O que, que eu coloquei nos líquidos? Lembrando que toda vez que eu tô falando, tá aparecendo um comentário lá pra Isabela responder. Porém, eu tenho que falar, gente. E aí ela deixa passar, tá? Tem alguma pergunta? Não, tô falando só boa noite. Boa noite, tá? Boa noite, minhas gatas. Agora tem. Faz diferença usar o açúcar refinado? Pode usar. Gente, quem tiver o açúcar refinado, pode fazer, que também eu já fiz. Mas o açúcar mascavo dá aquele gosto de pão de mel verdadeiro mesmo. Muito bom, tá? O que, que vocês vão fazer? Tá? Vai pegar uma bacia. Na bacia vocês vão colocar o seco, tá? O que, que vocês vão colocar? 2 xícaras de farinha de trigo. Eu tô usando essa de 200. Vou utilizar 1 de açúcar mascavo, 1 colher de café de canela, tá bom? E você vai mexer, não vai ovo. Aí aqui você vai colocar o bicarbonato, tá? O bicarbonato é a mesma coisa, 1 colherzinha também. Aqui. E aqui você vai colocar o pão royal, tá? Eu gosto de colocar o pão royal no final. E o chocolate. O chocolate é 1/2 xícara. Então eu vou colocar aqui, ó. 1 colherzinha de café, tá? É pão de mel italiano? Não. É que tem gente que às vezes, né? Às vezes na cidade da pessoa, às vezes a pessoa fala assim, pode ser que seja lá, né? Também não vamos desmerecer, né, gente? Aí aqui, gente, eu vou usar... Gente, esse chocolate é muito preto. Muito preto, preto. Eu tô tão triste que eu... Estraguei uma forma, meu Deus. Dói meu coração, que é tão difícil os ingredientes, né, gente? Elza, Michele. Seja bem-vinda, meus amores. Seja bem-vinda. Seja bem-vinda, vai compartilhando, vai comentando. Meninas, aqui vocês vão usar 1/2 xícara, tá? 32%, 50%, 100%, vocês vão... Eu acho que esse, gente, nem pode chamar de 100%. Aqui é 200%, porque ele é muito preto. Então, eu vou colocar 1 colher de sopa só. Porque ele é muito bom. Parece até pão de café. A Maria falou boa noite. Obrigada pela carta. Eu não entendi. Sua vizinha querida. Quem que ela falou? Eu não entendi direito. Ela falou, é a Maria. Boa noite. Obrigada pela e da gata. Sou sua vizinha querida. Ah, ela deve morar próxima de mim, né? Beijos, amor! Ó, vou mexer aqui, lembrando que eu não coloquei o pão royal ainda. Eu tô fazendo aqui, gente, tem a batedeira, mas eu vou fazer aqui, ó. A Kátia falou. Pai, eu faço um gosto de morango que é parecido, muito parecido com o seu. Só que enrola o morango no brigadeiro de milho e cubro com a cobertura pressionada. Sim, sim. Aí ele vira um bombom, né? Agora, gente, aqui, ó. O que, que eu coloquei aqui? 2 xícaras de leite, a mesma medida, 200 ml. Coloquei aqui... 2 colheres de sopa de margarina. Coloquei aqui 4 cravos. Você pode usar em pó também, tá? Aí, vou vir aqui. O meu leite tá fervendo. Vou, ó. Jogar de uma vez. Coei aqui. Elisa falou, arrasou com a sua receita. Sou seguidora há pouco tempo. Acabei de ativar o sininho pra não perder mais nada. Parabéns pela sua simplicidade. Sabe aquele que ensina que sabe. Hashtag gratidão. Hashtag gratidão pra vocês também, meus amores. Que marca esse? Esse chocolate aqui é Black. Black Bar. Como fala, mãe? Esse aqui no canto? É tipo assim. Ó. É Black isso aqui do lado. 430. Seja bem-vinda, meus amores. Ó. Esse livro tá escrito pão italiano mel. Onde? Nossa, tá escrito pão italiano mel.
Foi você que colocou, então. Gente! Gente, aí aqui, ó, eu vou pegar... Pode apertar aqui pra editar? Publicação? Será que não vai dar ruim? Vou colocar mais uma. E vamos mexer. Eu acho que como coloca muito pão italiano, na hora de colocar pão italiano... Foi na hora de editar, né? Ah, a Amélia falou, sua mãe falou, boa noite, gatas. Aí eu disse obrigada pela gata. Ah! Ó. Kátia, meu pai não tem página aqui no Face, é lá no YouTube que ele é não tem. Das caseiras. Ó, vai mexendo. Claudete, Sandra Lima. Sim, minha mãe conseguiu vender todos os morangos do Nordeste. Eita, sujou minha receita. A Kátia falou, vocês são abençoados. Gente. A massa ficou bonita. Ó. Marisa falou que o filho dela é alérgico a cacau. Ela falou que só usa Nescau e Toddy, mas o pão de mel não pode, né? Quem disse que não pode? Pode, gata. Pode usar sim. Pode usar sim, viu? Não tem problema não, gata. A Olga falou. Pati, Bela, boa noite. Paty, só pra te ajudar, compre o balde de margarina Primor de 15 quilos. Ajuda muito, está mais em conta pra você. Eu só uso de balde, é só pra te ajudar, Paty. Boa sorte. Obrigado, essa gatona. Obrigada, eu também compro. Né, quer dizer, eu tava comprando, né? Eu tava fazendo, acho que... Eu gosto de comprar pro meu salgado, eu amo. Sai muito mais em conta. Só que... Deu uma caidinha, porque estraga, né? Tem uma validade. Mas agora fazendo essas delícias todas, tem que comprar, né, gente? Agora eu entendi, Amélia. Daniele, Alexandra. Seja bem-vinda, amores. Olha, não precisa de ovo, não precisa de batedeira. Meninas, é pão de mel. É que na hora de me inscrever ali no título, o corretor deu ruim. Como escreve muito pão italiano, foi pão italiano mel. Mas é pão de mel. Ó, tô mexendo aqui nas laterais. A Kátia falou que não deixou pra no YouTube. Mas é Rafa Comidas Caseiras. Tá lá sim. É facinho de achar. Pega o link dele e coloca aqui. Quer que eu coloque o Jornais 3? Pode colocar. O leite tem que estar quente? Ó, o leite tem que estar quente, tá bom? Vou falar pra vocês. Essa receita vai 2 copos. Eu não sei se é por causa do chocolate ou se é por causa da farinha. Que ela pediu mais leite, então eu coloquei 3, mas eu vou deixar essa receitinha pra vocês, tá? Ela pediu 3 de leite, porque ela vai 2. Só que tem farinha que é mais seca, gente. Então, tudo isso também, tá? Ó. Quem ficar com medo de fazer com leite quente, pode fazer com leite morninho ou natural. Não tem problema. Nesse momento... Vou pegar meu pão royal e vou colocar aqui. Ai, meu Deus. A Patrícia falou que tá fazendo pão de mel e tá vendendo R$5 na hora de doce de leite. Olha! Isso mesmo, gata. Ó. Gente, olha que massa linda. Todo mundo que come meus pão de mel, gente, se apaixona. Porque o meu pão de mel, ele não é enjoativo. Meu pão de mel, ele é muito suave, gostoso. Antes, eu não gostava de pão de mel. Eu achava muito forte. Todos os pão de mel que eu comia, era horrível. Ó. Oi. Olha que massa linda, gente. Oi. Ó. Mexe bem, tá? Olha isso.
vai utilizar óleo, amor, que não tem problema também. Ó. Aí eu já usei essa forma que estragou uma massa minha. Ó. Ó. Eu quero chocolate. Não, bebezinho. Ó. Ah, vou pegar aqui, peraí um pouquinho. Meninas, peraí que eu já vou ler os comentários de vocês, tá? Ó. Opa. Não dá pra colocar os três de uma vez nos comentários. Num comentário só. Ó, ainda tem que colocar um de cada vez. Então, mas vai por aí ficar perdido aqui. Tenta fixar todos. Não dá pra fixar todos, acho. Ó. Aqui eu coloquei papel manteiga aqui embaixo, vou levar pro forno, tá bom? Gente, hoje tá repreendido. Hoje eu tô um desastre, estragou uma massa de coisas. A Amélia falou, eu também não consigo gostar de pão de mel, acredita, Patrícia? Ah, mas se você comesse o meu, você ia amar. De verdade, gente. Porque meu pão de mel, não é aquele pão de mel que dá nojo. Nojo de canela. Desculpa, gente. Tudo com excesso dá muito enjoo. Ele é muito leve, muito gostoso. Agora eu vou colocar lá na pia, tá bom? Ó, agora o que eu vou fazer? A gente vai vir para o fogo aqui. A gente vai fazer um doce de leite, tá? Então, enquanto a massa está no fogo, no forno, né? A gente vai fazer o nosso doce de leite. Gente, cada pessoa faz um doce de leite. Tem gente que faz doce de, gente que faz com doce de leite para doce. Então, cada pessoa a gente faz de um jeito. Esse que eu vou fazer, eu espero que vocês gostem muito, de verdade. Lembrando que, no caminhar ali da receita, eu vou falar alguns processos pra vocês. Eu já trouxe aqui na minha página doce de leite maravilhoso. Porém, é um pouquinho diferente, tá bom? Então, deixa eu só pegar minha panela aqui. Pegar minha panela. Ó, tem como trazer pra cá, Bela? Tem. Meninas, compartilha, compartilha, compartilha. A receita, gente, eu vou repetir pra vocês, então. A receita vai... 2 colheres de sopa de margarina na panela. 2 xícaras de leite, tá? Pode colocar a terceira na panela também. Se você quiser colocar depois, igual eu fiz, pode ser. Pode colocar 3 de leite na panela. 2 colheres de margarina. Ali você coloca 4, 5 cravinhos, sabe?
Quem tiver em pó, pode colocar uma colherzinha de sopa. Quem gosta, quem não gosta, tudo bem, tá? E 6 colheres de sopa desse favinho aqui, tá? Então, você vai colocar, vai mexer e vai colocar no fogo. Ele vai dar uma derretida, tá? A margarina vai esquentar o leite. Feito isso, você vai desligar. Numa bacia, você vai colocar 2 xícaras de farinha de trigo. 1 xícara de açúcar mascavo. Eu tô usando essa daqui. Patrícia, eu não tenho açúcar mascavo. Então, você usa açúcar normal, tá bom? Você vai usar 1 colher de café de canela. Tem gente que gosta de colocar até 2, fica à vontade, é 1. 1/2 xícara de chocolate, pode usar Nescau sim, não coloca Toddy. Eu uso esse é muito forte, eu coloquei 1 colher de sopa, tá? E eu coloquei 1 colher de café também de bicarbonato e coloquei 1 tampinha de Port Royal. Feito isso, mexe ali os secos, pega a panela com a peneira para peneirar o seu cravo para não cair na sua massa e joga o seu leite quente. Se quiser colocar os pouquinhos e mexendo, pode ser também. E vai mexendo até ele ficar cremoso, tá? Essa receita não vai ovo, não vai ovo de jeito nenhum, tá? Patrícia, eu posso colocar? Fique à vontade, é um bolo. Mas essa receita não vai, de maneira alguma, ovo. Então, tipo, ela é super econômica, porque o ovo tá super caro também, tá? Pati, pelo amor de Deus, o que que eu faço? Eu não tenho leite. Gata, coloca água, tá? Vai virar como se fosse uma nega maluca. Toma cuidado pra não cozinhar a sua massa, tá bom? Meninas, compartilha, compartilha, compartilha. Agora eu vou pegar aqui meus fósseis. Se não colocar bicarbonato, dá certo também? Dá certo também, mas ideal é colocar o bicarbonato. Ó, o que que eu vou colocar aqui na minha panela? A gente vai fazer o doce de leite, tá bom? A gente vai fazer o quê? Aqui eu tenho um açúcar normal, tá bom? Então, a gente vai vir aqui, ó. Copo de açúcar, colocou, né? Aí você vai vir aqui com mais metade e vai colocar, tá? Meninas, compartilha, bora compartilhar. Aí você vem aqui, ó. Seja bem-vinda, meus amores. Caiu até um negocinho de chocolate aqui. A Viviane falou, graças a Deus, eu tô pra ela conseguir compartilhar. Ó, vou vir aqui, vou ligar o meu fogo. Meninas, bora compartilhar essa live. Ó, liguei o meu fogo, tá bom? Josi, Sandra. Boa noite, meninas. Aqui, gente, eu vou fazer um caramelo, tá bom? Deixa eu tentar colocar um pouquinho pra cá, ó. Eu não sei se tá bom aqui, se não tá, não consigo enxergar. Vê se tá bom. Ó, vamos deixar derreter. É bom caramelo, tá? 1,5 copos de açúcar. Copo de requeijão eu tô utilizando. A Suzana Mari falou que tá aprendendo muito com você. Obrigada, amor. Jardênia. Seja bem-vinda, meus amores. Olha, vamos deixar derreter, tá bom? Ó, dá uma mexidinha. Seja bem-vinda, boa noite, minha linda. Boa noite, amores. Ó, vai ter que derreter isso daqui. É um pouquinho demorado? Sim, é um pouquinho demorado. Ó, tem que deixar derreter. Ó. Deus falou que é uma pão de mel. Ô, minha linda. E você vai fazer com doce de leite caseiro, tá? Você não vai comprar o doce de leite. Você vai fazer esse doce de leite pra colocar no seu pão de mel. Espero que vocês gostem, tá bom? Marci,
Seja bem-vinda, amores. Quem tá entrando agora, meninas, compartilha, compartilha bastante. Ivete, boa noite. Pode ser doce de leite com leite de pó? Pode também, quem quiser, tá? Ó. Lembrando que eu acho que isso aqui é bem econômico, viu, gente? Pra quem tá sem dinheiro. Legal, ganhei um selo. Que legal, sabe? Quem interage bastante ganha selo mesmo do Facebook. Se você vai lá, ó, vai derretendo. Você vai botar hoje, aí o seu pão de mel feito. Vamos ver, se der tempo sim, se não der tempo eu posto a foto depois. Eu vou tentar, se o bolo assar e o doce de leite esfriar, eu vou tentar montar um pra vocês verem. Sandra, mora nos Estados Unidos, gostaria de te ajudar para o aniversário da Bela. Obrigada, amor. Se você quiser me ajudar, eu ficarei muito feliz. Me chama no WhatsApp, você tem meu WhatsApp? Coloca aí pra ela, Bela. Mas colocando leite quente, igual você colocou, aí não tem perigo de cozinhar? É, vamos ver. Adoro fazer receitas, mora no Paraguai. Se você tiver medo, pode colocar natural. Coloca pra Sandra aí, você viu a Sandra? O WhatsApp, pra ela me chamar. Gente, obrigada pelo carinho, tá? Tem muita gente querendo ajudar no aniversário da Isabela, tá? Quem quiser, chama, me chama no WhatsApp, gente. Eu ficarei muito feliz. Ó. Isso, Thelma, pra colocar no canudinho também, amor. Isso mesmo. Vocês podem colocar até no bolo, tá? Mas é um passo a passo aqui, tá, gente? Bora fazer nossa live subir, amores. A Noralice da vizinho chora, não, tadinho. É que é assim, ele gosta de ficar em cima da gente, né? Ele é muito grudado com a gente. O forno pré-aquecido, tá, gente? 10 minutinhos, forno baixo. Embora eu coloco na hora, tá? Menina, peraí, calma aí. Ó. Meninas, eu fixei o comentário da minha mãe. Isso, você colocou pra Sandra? No. Aqui não tá dando pra responder pelo seu celular. Mas dá pra sair, então vai aparecer pra todo mundo. Põe aqui, Bela, aqui nesse, ela tá perguntando. Não, mas eu fixei. Mas tem gente que não acha. Mas aparece? Ah, não sei. Tá aparecendo aí? Aparece pra todo mundo. Olha aí, apareceu aí. Embaixo. Gente, esse número que apareceu aí é o nosso número, tá? Quem quiser chamar a gente nesse número. Parte do forno tem que ser pré-aquecido por quanto tempo? 10 minutinhos, tá? No fogo baixo. Ó, gente. A Sandra Carvalho falou: ontem fiquei tão feliz em saber que você é de Campinas. Moro pertinho, sou de americano. Olha! Ó, gente, ó. Vou mexendo até esse açúcar derreter, tem que virar essa caldinha. Lembrando que esse caramelo que vai ser o tchan do nosso doce de leite. Ah, obrigado, Maria! Ó. Doce de leite, né, mãe? Doce de leite. Ela acabou de fazer uma massa de pão de mel. Adriane. Seja bem-vinda, amores. Quem entrou agora compartilha bastante. Esse daqui é o doce de leite caseiro que eu tô fazendo. A Sandra perguntou como melhorar a ideia, porque eu acabei de receber mensagem. Porque a diferença de horário é de 5 horas. Tá? Aqui é dos Estados Unidos? Ela é dos Estados Unidos, né? Sandra de Oliveira, deixa eu ver. Aqui falou que queria ajudar no aniversário, só se tem duas Sandra. Ela é dos Estados Unidos. É, Califórnia, Estados Unidos. É verdade, verdade.
Minha linda, se você quiser depois da live me chamar, porque eu durmo lá por umas 3 horas da manhã. Porque eu fico fazendo as minhas coisas, né? Se você quiser me chamar, não tem problema. O horário que for melhor pra você, ó. Olha, gente, que lindo! Meninas, quem tá chegando agora, compartilha bastante. Vão lá no canal do YouTube da minha mãe, compartilha o canal pra família de vocês. Que não esqueça de se inscrever, ativa o sininho, deixa o seu like. E a receita vai estar lá no canal do YouTube também. Marilda. Seja bem-vinda, amores, olha. Quanto tempo de forno tá? 25, 30 minutos, ó, respeitando o tempo do seu forno. Ó, tá vendo que ela ficou bem escurinha, porém ela não tá queimada não, tá vendo? Ô, Souza, amanhã vai tá no grupo de receitas, tá? E no YouTube também a receita. Ó, agora, 500 ml de leite. Tá lá no canal do YouTube dela, da Bibolos e Doces, e também tá aqui na página. E também tá lá no grupo de receitas dela, da Bibolos e Doces, aqui no Facebook. Adoro, pula, parabéns. Deus abençoe sempre vocês. Obrigada, amor. Vocês também. Ó. Vai colocando aos pouquinhos, vocês não jogam leite tudo de uma vez. Ó. Ó. Ó, gente, que lindo, ó. Nesse momento não tem mais problema, então vocês vão jogar e vai sobrar um pouquinho de leite aqui. Agora nesse potinho aqui, ó, eu vou colocar 2 colheres de amido de milho, tá? Esse daqui é feito com amido de milho, tá? Eu tenho 13. Seja bem-vinda, meus amores. Compartilha, gente. Compartilha, compartilha. Estamos fazendo um doce de leite caseiro pro seu pão de mel, pro seu bolo, pro seu canudinho. Ó, e eu vou colocar agora pra vocês verem. Peraí. Vou pegar um pote aqui pra vocês verem eu fazendo no ao vivo mesmo. Parou aqui. Ó, aqui é o restante do leite, tá? E eu vou colocar aqui, eu coloquei na vasilha maior só pra vocês verem. Aí eu vou colocar aqui, ó. Peraí. A Priscila falou que queria que você fizesse uma receita de bolo de milho. De milho? Vou fazer. Ó, venho aqui, ó. Vou usar. Ó. Uma. Duas. Tá vendo que não é muito cheia de amido de milho? Ele achou que esse doce tava amado, né? Ou você vai fazer uma, vou colocar uma colher de sopa bem cheia, tá? Ou você vai colocar duas não muito cheias, igual eu fiz. Você colocou quanto de açúcar? Eu coloquei 1,5 copos, usando copo de medida de 240 ml. Dá uma olhadinha no da Vila pra mim, Bela, por favor. Ó, seja bem-vinda, meus amores. Quem tá entrando agora, compartilha. Estou fazendo nesse momento doce de leite caseiro, tá? Ó, ele tá bem escurinho. Olha que delícia, gente. Que gostoso. Ó, venho aqui, jogo aqui dentro, tá? E vou mexer, tá? Bela, lava o fuê lá pra mim, por favor. Ó, e vou mexer assim, tá? Ó. Patrícia, mas demora. Demora, mas o resultado é maravilhoso. Esse não é feito com leite condensado. Eu já ensinei com leite condensado também. O amido de milho é pra ele ficar cremoso, tá bom? Porque se eu fizer ele aqui e deixar ele no fogo sem o amido, ele vai virar um doce. E a gente não pode colocar um negócio duro no meio do nosso pão de mel, né? Ah.
A bateria está acabando, socorro, Rosilene. Ô, amor, coloca pra carregar. Ó. Vamos mexer. Gente, fica uma delícia, de verdade. Se você fizer esse processo aqui, ele não queima. Tem gente que fala, ah, mas eu prefiro comprar o doce de leite pronto. Tá bom, amor. Mas e na hora de um perrengue, hein, gente? Será que esse não vai ajudar? Patrícia, tô passando por dificuldade. O que que eu faço? Precisava fazer um recheio de bolo. Precisava fazer um recheio do meu pão de mel e eu não tenho ingrediente. Eu não tenho de onde tirar. Faça esse, amor. Tenho certeza. Você vai amar. Barata, fácil de atender. Deucine, beijos, amor. Deus, é. Ó, gente, ó, vai mexendo. Ó, vai mexendo, gente, até dar o ponto. Mexe, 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 mexe. Tá querendo ganhar um dinheirinho, fazer pão de mel. A hora é essa, tá? Usa esse doce de leite aqui, ó. Eu poderia ter comprado, mas eu quero mostrar pra vocês que vocês podem fazer também. Tá bom? A Michelle falou, boa noite, Rio Grande, Praia do Cassino. Um beijo, gatona. Um beijo pra sua cidade. Meninas, ó, vai mexendo. Ó, tá vendo? A Beth mandou pronto. Beijos, Beth. Quem aqui não faz parte do meu grupo de receitas? É Receitas Bela Davi Bolos e Doces do Facebook. Essas receitas vai tudo pra lá e amanhã vai pro YouTube, tá? Ó. Vamos mexer, gente. Vamos mexer. Vamos, o resultado, vocês vão se apaixonar de verdade. Mexe, mexe, mexe. Tá? Patrícia, pra que o amido de milho? O amido de milho vai deixar cremoso, tá? Quem entrou agora, compartilha, compartilha. A receita é aqui, ó. Um copo e meio de açúcar. Pode ser cristal, pode ser refinado. Você vai colocar na panela. Então, você usou um copo e meio na medida de 240 ml, tá? Você vai deixar ele caramelizar até ficar escurinho assim, ó. E não queimar, caramelizar, tá? Feito isso, você vai separar 500 ml de leite, tá? Eu tô usando o integral. E você vai colocar aos pouquinhos, quando ele dá cor. Vai pingar, quando ele parar a espuma, você vai colocar o restante, deixando um pouquinho, pra colocar 2 colheres de sopa rasa, não muito cheia de amido, tá? E aí depois você coloca na panela e mexe, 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 mexe até dar o ponto. Isso mesmo. Gente, quem quiser conversar comigo, esse número do WhatsApp, meninas, manda bastante mensagem que vai cair toda hora. Aí eu sei porque às vezes a mensagem vai pra baixo e eu não vejo, tá? Quem quiser ligar pra falar comigo, pode ligar. Se eu não atender, porque às vezes não dá pra me atender, tenta de novo, se for uma coisa urgente. Se não, a gente conversa pelo WhatsApp mesmo. E como é que começa o mesmo processo? Mesmo processo. Sim, minha mãe conseguiu vender os morangos no Nordeste. Já tem mais encomenda. Vou estar fazendo. A senhora trabalha e falou, pai, se você tem a possibilidade de fazer isso, eu vou te entregar para você de uma renda. Tem, amor, tem uma apostila aqui. Ó. Ó. Agora você vai cozinhar o amido, tá? Ela é muito gostosa, gente. Meus amores, quem tá entrando agora, compartilha. Ele já tá grosso? Hã? Ele já tá grosso?
Olha, gente. Ó. A senhora, ela que a gente falou. A gente falou 5h10, eu vou fazer já, porque senão... Já que eu falo hoje, eu vou pra amanhã. Fica à vontade, amor. Eu agradeço o carinho. 5h10 da tarde? Nossa! Lembrando que eu tenho uma amiga Sandra, seguidora linda, que é de Portugal, né? É. Você é dos Estados Unidos, ela é de Portugal. Gente, vamos cozinhar bem, ó. Ó, vamos cozinhar. Amado, por favor, você me deu nada na boca, parece que isso é delicioso. Ó. Nossa, mas que delícia. Ó. Gente, tem que deixar cozinhar bem, apurar, tá? Ó, que lindo. Olha, gente, que lindo. Então, você que tá desempregada aí, ó, quer fazer um recheio aqui, ó. Ó. A Rosinelli falou colocar ameixa, hein? Fica uma delícia, gente. Vocês vão deixar esfriar, tá? Já prepara uma vasilha com água gelada pra mim, Bel. Seja bem-vinda, amores. A Regina perguntou qual a validade do doce de leite, por favor. Olha, minha linda. Esse doce de leite aqui, você pode usar ele assim, mais ou menos, como ele vai amido de milho, tá? E ele não pode ser congelado. Então, você pode estar usando ele na semana, tá? Tá. Pode pôr ele. Ó. Isso mesmo, amor, ó. Gente, a intenção não é colocar mais amido, tá? Eu coloquei açúcar, leite e amido de milho. Mas eu fiz... É um processo, tá, gente? Tem que fazer a caldinha. Menina, minha internet caiu. A caixinha de som caiu lá no fio. Ó, meninas, tá vendo? Deixa eu ver alguma coisa. Pode deixar aqui mesmo, Bela. E dá pra não espirrar em você, hein? Cai a internet, o pessoal começa a sair. Voltou, gente. Maria, boa noite. Olha, gente. Como eu tava falando, eu podia colocar mais aqui, ó. Amido pra engrossar mais, mas a intenção não é essa. A gente vai apurar aqui. Enfim. Não deixa parar, não. Olha aqui. Ah, que bem aqui. Ó. A Silvane falou, eu queria ver até o final. Não dá pra... Um monte de comentário. Aqui não deu certo na outra receita. Não, gente, na outra receita eu me perdi na receita. Eu tava fazendo várias coisas no mesmo momento e eu me perdi. Maria, Cristiane, Juliana. Seja bem-vinda, amores. Vocês que estão entrando agora, compartilha, amores. Ó. A Maria falou que é de Sabará. Sabará é isso? Sabará, Minas Gerais, será? Ó, gente, tá vendo que ele tá dando ponto? O ponto não é ficar duro, porque eu coloquei 2 colheres de amido pra ele ficar cremoso, tá? Mas ele tem que dar uma apurada aqui. Ó. Menina, travou porque tinha caído uma coisa lá em cima do da internet e parou. Olha, gente, você deixa dessa apurada. A intenção não é que ele fica duro e nem muito mole, tá?
Então, a gente tem que dar essa apuradinha aqui, tá? Tem que ter paciência, viu, gente? Tem gente que não gosta de fazer porque é demorado, é mesmo? Ele vai ficar firme? Ele vai ficar firme, ó. Enquanto ele... Tá vendo? Vou abaixar o meu fogo e vou colocar outro ingrediente aqui. Pega. Colocar mais um ingrediente aqui. E por último vai outro ingrediente para finalizar. Olha que lindo, gente. Olha isso, esse doce de leite. Então, o que, que vocês vão utilizar? Dura na semana, tá, amor? Ó. Leite ninho, tá? 2 colheres. Eu coloquei 2 colheres de pau, tá? Quando tiver quase dando ponto, vocês vão colocar o leite ninho. Ó. Sueli, só dá pra ver o WhatsApp depois que acabar a live, tá bom? Ó. Esse recheio com pão de mel dura quanto tempo? Olha, dura mais ou menos aí uma semana por causa do amido, tá? Quem quiser fazer só com leite ninho, tá? Pode fazer também. Só que eu acho que dá um pouquinho mais diferença. Então eu gosto de fazer assim, ó. Agora eu vou deixar ele mais um pouquinho. Pode colocar essência de doce de leite? Pode. Quem quiser colocar essência de doce de leite. Não pode parar de mexer, né? Não pode parar de mexer. Então quando tá nesse ponto aí, não tem problema não. Ele não vai queimar. Ai, gente, olha que delícia. Ó. A Marisa falou que maravilha de doce. Ó. Só pra ele, pra mim. Fazendo um favor, Ben. Ó, tá vendo que ele já tá começando? A princesa falou... Não dá pra comer de colher esse doce com queijo. Nossa, é verdade, hein, gente? Quem quiser fazer ele mole... Nossa, que delícia, pimenta, Bela. Gente, que delícia. Tem gente que faz rapidinho porque coloca muito amido de milho. Eu não gosto. Sueli, Sueli, Bela? Sueli Festas, eu falo tudo bem. Aqui. Tudo bem, e você? Ela tinha falado do WhatsApp. Ah! Ó, gente. Tá vendo? Que lindo. E o sabor fica igual? Idêntico com o puro, não. Mas ele dá um sabor maravilhoso. Com um pedacinho do céu fica uma delícia também. Pra rechear o pão também fica uma delícia. Rechear arroz, pra fazer coberturas de bolo. A Maria falou delícia com queijo goiabada. Ai, pelo amor de Deus, para. Já tô ficando com vontade. Eu amo queijo com doce. Tá vendo, meninas? Olha, já tá começando. Aí, eu venho aqui, ó, com 1/2 caixinha de creme de leite e coloco... Ó. A Maria falou olha, que seria comer com queijo. Nossa. Gente, na verdade, sobrou só um dedinho aqui. Então vamos colocar 150 ml, tá? Até a Mapô que chegou em casa, vai tomar banho e vai fazer. Isso, gata. E agora a gente vai finalizar ele. Tá, vou mostrar pra vocês.
vou finalizar ele. Coloquei por último aqui o creme de leite. Poderia colocar margarina? Poderia. Não vou colocar. Por que que eu não vou colocar margarina? Porque o creme de leite contém gordura, então não precisa. Pode deixar a rosca pra assar? Sim, fica uma delícia. O pedacinho do céu fica uma delícia, viu, gente? Ó. Patrícia, eu não gosto, dá muito trabalho, não vou fazer, porque não é minha praia. Então, tudo bem, amor. Dá pra rechear de bolo de churros? Dá, sim. Ele vai ficar firme, tá? Não muito firme, mas vai ficar firme. A Eda falou, boa noite, meninas. Eu tô fazendo bolo de emulsificante para minha filha, aniversário dela amanhã. Olha, vamos bater aí, hein? Deixa eu ver meu bolo aqui. Tá quase pronto já. É fondant que fala, né? Do quê? A senhora pessoa tá parecendo aquele fondant de leite que a gente compra pronto. Fondant? É, fondant. Ó. Lembrando, gente, repetindo o que eu falei, eu podia ter colocado mais amido, mas eu não quero que o meu recheio fique com gosto de amido, tá? Eu quero que o amido venha trazer uma cremosidade. Se vocês não sabem, o amido e maisena é a mesma coisa, tá? E tem muitos doces de leite que contém amido, tá bom? Aquele Frimeza que eu uso, ele não contém amido. Ele é uma delícia. Aqui, gente, vocês podem colocar coco também, tá? Ó. Lembrando que quanto mais vocês deixam no fogo, ele vai apurando e vai ficando mais grossinho. A Ivete falou que amanhã dela também. Eita, Glória! Um beijo, amor! Não, gata, você pode mexer com a colher. É que eu ganhei o fuê, aí eu acho tão chique quem mexe assim. Ah, tô mexendo também, tá? Se você tiver fuê, você mexe, gata. Se você não tiver, você mexe com a colher de pau. Ó, gente, demora um pouquinho, mas olha, o resultado é maravilhoso. Ó. Gente, olha a cor, pra vocês terem a noção. Ivete, que papai do céu te abençoe, amor. Tá vendo, meninas, que tá desgrudando aqui, ó? Ó. Eu vou deixar ele apurar só mais um pouquinho, só pra mim. A luz deve ter, né? Hã? Ah, esquentado, né? O segredo é vocês não deixar queimar a calda. A tia Ana tá dando água na boca. Gente, olha isso. Quem fala que foi feito com açúcar? Ninguém. Né? Falou que deve ter um cheiro maravilhoso. Gente, comenta lá no meu grupo de receita, Receita Bela Davi Bolos e Doces, tá? Pode colocar farinha de trigo? Ô, minha linda, eu não aconselho não, tá? Ele não vai ficar igual com o amido, tá? Eu sou sincera em dizer. A senhora Festas falou que já fez muito pão de mel durante a semana na lanchonete. Eu faço, gata, eu faço pra vender, eu faço um monte de coisa pra vender. Tem que fazer, né, gente? A vida da gente é isso. Pode rechear o churros também? Pode, pode sim. Fica muito gostoso. Pode... Ah, quem falou que gasta muito gás? Ela falou, gostaria muito de receber vocês em minha casa. Quem sabe um dia, né? Ora em Taubaté, vocês são uma benção. Obrigada, amor. Quem sabe, né? Deus prepara, né? Quem falou que gasta muito gás? A Gomes Ferreira falou, gasta muito gás e tempo, Tati. Ah, gata, mas eu tô aqui pra ensinar vocês, amor. Então eu tenho que mostrar essa realidade, sabe por quê? Porque às vezes a pessoa não tem dinheiro pra comprar um recheio e às vezes o tempo dela compensa, porque além dela ter... vai gastar gás, entendeu? Quando você faz uma canjica, você faz canjica? Faz uma canjica, um arroz doce, gasta gás, entendeu? E vem, tem gente que vende pronto. E é assim, a gente tem que mostrar para as pessoas que dá para elas fazer, para elas ganhar dinheiro, mesmo sem ter, ó. A Ivete falou amém, Paty, vou 50. Ô, Glória! A Patrícia falou, por quanto você vende? Eu também vendo R$4 o meu pão de mel.
Ó. A Noralice falou, nunca tinha visto fazer doce de leite assim, me surpreendeu muito, perfeito, amor. Ó, gente, já tá pronto, tá? Ó, ó. Quem achar que vai demorar muito, coloca as duas colheres de amido de milho cheia. Só que eu acho que vai ficar com muito gosto. Então eu gosto de colocar duas, assim, razoável, não muito cheia, tá? Ó. Eu tô aqui pra ensinar. Tem muita gente que, às vezes, não tem dinheiro pra comprar leite condensado. Não tem dinheiro pra comprar o doce de leite. Qual tamanho do seu pão de mel? Ó. Fechou. Olha isso. Vou colocar aqui na água. Tá, vai lá. Gente, a minha perna até esquentou. Você tá mexendo aí, por isso que a internet tá desligando, meu filho. Mãe do céu. Ai, gente, deixa eu ver meu pão de mel. O que que perguntaram pra mim? Eu falei alguma coisa? Falou. Ah, o tamanho da forma? É. Ah, eu tenho uma média e tenho uma grande. Essa daqui, ó. A Gomes Ferreira falou que aprendeu essa receita lá na nossa vida. Quem pediu, por favor? Tem alguém pediu, por favor, aí. Ó, tem uma que é de 35, tem uma que é menorzinha ali. Essa é BWB 802, já tá até veinha. Ai, Rosilene, não dá pra me virar a minha mãe. O que ela quer? Ela queria que você virasse essa panela de novo pra mostrar o ponto. O ponto? Ó, gente, deixa eu explicar pra vocês agora. Fez ali, caramelizou, colocou o leite, tá? Você vai e coloca o leite. E aí, nesse momento que você vai mexendo, mexendo, e você coloca o amido, tá? Eu coloquei duas colheres média, duas colheres de sopa média, não lotei. Se você colocar duas colheres de sopa bem cheia, ela vai dar o ponto mais rápido. Eu não quis assim. E depois ela vai ficar meia grudentinha, não gosto, tá? Eu quero que ela fique suave. Depois disso, você vai continuar mexendo, você viu que tem que dar o ponto ali. Eu coloquei umas 150 gramas de creme de leite, quando começou a incorporar. E coloquei duas colheres, você pode, ó, duas colheres de sopa de leite ninho, tá? Você pode usar meia xícara também, ou se for a pequena, uma xícara grande, tá? Você vai mexer, qual que é o ponto? A hora que ela começar a já ficar pesada, que ela já tá... Você vai sentir a massa pesada, que ela vai desgrudar do fundo, porque todo momento ela vai começar a desgrudar. Mas nesse momento que ela começar a ficar pesada, você vai perceber e você vai retirar ela. Tá bom? Eda falou, pra aprender tem que gastar mesmo gás, ingredientes, se tiver medo de gastar, não aprenderá nada. Isso, gente, olha, às vezes eu poderia ter entrado aqui, eu poderia estar com 1000 pessoas agora, que foi maravilhoso esses dias, ontem... Mas eu tenho que mostrar por que, que as pessoas não ficam. Tem muitas pessoas que não ficam. Porque as pessoas acham muito trabalhoso. Acham que vai gastar muito gás. Não vou mentir, gasta gás. Só que imagina vocês que na hora de um perrengue. Meu Deus, eu preciso fazer um pão de mel. Pá, eu tenho aquela receita que não vai ovo. E eu não tenho ovo. A intenção é essa. De atingir esse público, graças a Deus, que Deus está me abençoando. Deus de sempre. O doce de leite. Ó, o doce de leite. Qual que é a intenção de fazer um doce de leite que chama a atenção de vocês? É mostrar que dá trabalho mesmo. Tudo que a gente vai fazer dá trabalho, gente. A gente vai fazer um doce de leite, dá trabalho. A gente vai fazer janta pro marido ou pros filhos ou pra alguém, dá trabalho. É mais fácil a gente pedir, não é? Uma marmitex. Não é mais fácil a gente ir lá na casa de doces e comprar? Mas nem sempre é assim. Muitas pessoas passam por dificuldade, muitas pessoas, eu vou abordar esse assunto novamente, não tem ingredientes para fazer a sua receita. Então, a intenção de eu estar fazendo com dor na perna, meu joelho tá fervendo que eu estou ali na beira do forno, mas eu tô fazendo com amor para quem está do lado aprender. De repente, para muitos, não compensa realmente, mas e na hora que você não tem os ingredientes assim... O ingrediente próprio, ah, aquele doce de leite, ah, mas eu tenho aquela receita da Paty, eu vou fazer. Entendeu? Ó, vou mostrar pra vocês.
Bela, mostra aqui, fazendo um favor. Ele vai gelar, tá? Ó. A Débora fez certinho, falou tudo. É difícil, gente. Às vezes é difícil, gente, pra todo mundo. Entendeu? Ó. Se ele tá grosso assim, aí ele tá quente. Imagina como ele vai ficar. Imagina como ele vai ficar a hora que ele esfriar. A Anitta falou, Deus te abençoe, amo vocês, gostaria de ver o bolo que a Bela fez. Minha linda, você quer ver? Vai lá no meu canal do YouTube, Bela Davi Bolos e Doces, que tá lá ela montando tudo bonitinho. Ó. Deixa eu tirar o meu... Cristiane falou, bolo. Suas receitas são fáceis, práticas e baratas. Você é uma ótima professora. Obrigada, meus amores! Gente, lembrando que eu respeito aqui a posição de cada um, tá? A Patrícia falou que assa na forminha. Gente, quem tem forminha pode assar, eu não tenho. Por isso que eu asso na forma, tá? Bela, vai lá trocar pra mim água. Ó, já assou, ele tá muito quente, gente, muito quente. Ó, tá bem quentinho ainda. Essa receita eu já ensinei hoje. Ó. Tá fervendo, vou tentar virar ela pra esfriar mais rápido. Ó. Tá muito molinha, ó. Acho que eu não vou conseguir virar, porque ela tá quente. Gente, tá fervendo essa massa. Coloca aqui pra mim, né? Ó, vou colocar aqui novamente na água bem gelada. Ó. A Lúcia falou que delícia, você sempre me surpreendeu. Ó, obrigada, meus amores, ó. Então, gente, aqui, ó. Tá vendo? Se ela descer tudo do fuê, porque ela tá bem mole, ela tá parando no fuê. Tá vendo? Ela vai descendo, mas ela vai parando, ó. Então, ela vai ficar bem, sabe, bem grossinha. E aí, gente, vocês podem deixar várias coisas. Deixa ela esfriar bem, tá bom? Tem gente, eu vi um moço fazendo, até uma seguidora mandou pra mim. Parece quase idêntico do que eu faço, o dele. É, mas ele bate na batedeira que fica bem lisinha depois. Tá? Eu nunca tinha usado essa técnica de usar. Você falou, Paty, você é um tesouro de sabedoria. Quantas receitas deliciosas que você ensina. Obrigada por compartilhar seu sabor. Obrigada, amores. Lembrando, gente, que às vezes eu vejo alguém fazendo alguma coisa, eu vou montando uma receita em cima daquelas... Ó, gente, tá engrossando. Meninas, não vai dar pra me montar, infelizmente, o pão de mel pra vocês verem. Tá? Eu vou ver se eu consigo trazer continuação amanhã pra vocês dessa live, tá? Montando o pão de mel, fazendo a casquinha, como que eu faço, como eu decoro, como que eu embalo, tá bom? É diferente do bombom que eu fiz ontem. Não tem como eu estar fazendo uma coisa quente que eu vou... Além de passar vergonha, eu vou estar mostrando algo errado pra vocês, tá bom? Então, meninas, olha isso. Tá esfriando, tá vendo? Ó. Depois que ele esfriar, eu vou ver se eu vou dar uma batidinha nele pra ele ficar bem lisinho. Então, depois que ele esfriar bem, ele está quente. Gente, ele está delicioso. Lembrando, gente, que esse tipo de receita é trabalhoso, é cansativo, dói as pernas,
Mas, se a gente olhar um pouquinho pro outro lado, e se de repente, no momento mais difícil, ou se no momento que eu fui no supermercado e esqueci o doce de leite? Não precisa ser só exatamente no momento difícil. E se eu esqueci o meu doce de leite? Meu Deus, a cliente pediu um doce de leite. Gente, imagina vocês colocarem uma ameixa aqui dentro. Outro tipo, coco, abacaxi. Então, assim, gente, vai ficar uma delícia. Então, assim, quer fazer um mousse com esse doce de leite? Deixa ele esfriar bem. Bate o chantilly, deixa ele bem duro. Deixa passar do ponto, tá? E pode ser umas 150, 200 gramas. E vai envolvendo, ele vai virar um mousse de doce de leite. Ali você pode colocar ameixa também. Então, assim, é algo pra vocês poderem fazer mesmo. Eu gosto de comprar de balde, gente. Entendeu? E aí, o doce de leite que eu vou vender com esse. O pão de mel que eu vou vender com esse doce de leite. Então, detalhe, eu não tô passando algo falso pra vocês. Eu tô passando algo que eu vou vender. Se eu vou vender, eu não vou passar coisas que não é válida pra vocês. Então, que vocês... Ó, tá endurecendo, ó, tá vendo? Que vocês possam fazer, tá? Eu vou deixar gelar aqui, ó, nessa água bem gelada. Ó. Ó. E depois eu vou colocar numa vasilha. Numa tupperware. Tá bom, meus amores? Lembrando que tem a rifa também, gente, que eu tô vendendo a rifa, tá? Essa rifa vai ser pro aniversário da Isabela, já decidi. E eu também já decidi... comunicar vocês aí do outro lado que compraram a rifa. Gente, eu vou mudar a estratégia. Eu preciso vender essa rifa, minha rifa tá parada. Eu tava pensando em devolver o dinheiro pra todo mundo que comprou, porque não foi muita gente que comprou. Só que se eu fizesse isso, as pessoas iam se sentir constrangida, magoada, né? Porque muita gente, vocês não sabem, muitas compraram e falaram: se eu ganhar o prêmio da Bela, foi o aniversário dela. Então, muitas iam se sentir magoada, eu não posso fazer uma coisa dessa. E aí eu quero mudar a estratégia, eu quero saber que quem comprou a rifa comigo, concorda, se tiver essa live, se concorda, de ver eu tá dando um prêmio de R$500, eu comprar um valor de mercadoria, tá? A mercadoria é balança, fuê, assadeiras, que nem eu tenho, que eu vou estar montando... uma cesta numa caixa linda. E aí, gente, eu preciso ver quanto que eu vou colocar, porque dependendo quem ganhar, eu vou ter que enviar pra pessoa, tá? E eu vou ter que pagar o frete, né? Sabemos que dependendo do que é um pouquinho caro, tá? Então, Patrícia, você vai comprar 500 de... Não, eu vou comprar metade, gente, porque já pensou se eu mando pra tal lugar 200, 150... Aí não vai compensar, tá? Então, se alguém comprou a rifa comigo, concorda? Gente, aí de verdade, eu não vou ficar pra mim, vai ser enviado pra pessoa. Tá bom? Vai ser enviado para a pessoa, tá? Se alguém comprou a rifa comigo, concorda de eu fazer dessa maneira? Quem não comprou a rifa, a rifa é R$20, tá? Essa rifa é pra ajudar o aniversário da minha filha. Quem quiser participar é R$20 e o prêmio agora vai ser em assadeiras, fuê, balancinha, algumas coisas aí, e eu vou montar pra vocês. Se vocês concordam, coloca aí. Se vocês se sentirem ofendida também de eu estar fazendo dessa forma, vai continuar na mesma. É porque não tá vendendo a rifa, gente. Tem alguma pergunta? Tem alguém que comprou a rifa aí? Ó, gente... Mostra, Bela. Dá pra ver? Hã? Vou baixar um pouco. Ó, gente, como já tá ficando duro. Se você colocar muito amido, ele vai ficar grudento, tá? Ó. Ó. A Cristiane concorda. A Tione perguntou qual a data do aniversário. Gente, o aniversário da Bela é em outubro, tá? Ela vai fazer 15 anos. Eu tô na batalha aí pra vender esses doces aí. E... virar esse jogo aí, tá, gente? Porque... Patrícia, você tem dinheiro guardado? Não tem, gente. Não tem nada. A Suzine falou, vai ficar mais caro se você enviar depois? Não entendi direito aqui.
A Tati falou, eu continuo na mesma posição, Paty, se eu ganhar o prêmio é da Bela. Ô, minha linda, mas se você ganhar, tipo, se você ganhar um monte de forma, aí vai ter que ser seu, né, gata? A Fausta falou, é seu, a Suarita falou, deixa pra festa dela. Gente, deixa eu falar pra vocês, do jeito que tá, não pode ficar, a minha rifa tá parada, não tá vendendo nada, gente, de verdade. Nada, nada, é R$20 a rifa. Eu também não posso baixar a rifa. Não seria justo com as outras pessoas. Poderia abaixar? Poderia. Mas não seria justo. Então, quem quiser, tá bom? Tá comprando a rifa, ficarei muito grata. A rifa é R$20. É porque eu entendo que muitos não querem comprar porque só que ganha. E é a realidade. A Suzinha falou que vai ficar caro mandar pelo correio. Gente, mas é uma opção, né? É que eu vou ter que fazer, né? Eu vou ter que tá fazendo. Ela falou que você fizer, tá tudo bem. Tá bom, amor. Ó. A Noralice falou, vou comprar e concordo. Marca 5 números, pode ser pro dia primeiro? Pode, amor. Gente, é assim, ó. Quando vocês me chamam, faz o depósito. É depósito. Eu tô tentando fazer aquele tal de Pix, mas tá difícil. Mas eu necessito muito desse Pix, que é mais fácil, né? Eu não tô conseguindo transferência. Infelizmente, a Tati passou por essa burocracia no meu... enviando, voltando, por causa do meu CPF. Eu sei por quê, né? Mas, enfim. Então, tem que ser depósito, tá, gente? Então, quem quiser adquirir, me chama no WhatsApp. Quem me chamar no WhatsApp, faz a transferência. Depois de fazer a transferência, aí marca os nomes que quer, tá bom? E aí, então, a gente vai ficar como prêmio. Eu vou estar comprando, eu vou estar montando essa cesta aqui. A Ana falou, eu quero. A Tati falou, não, não, Paty, se eu ganhar o prêmio é dela. Ô, oh, meu amor. Vai dar uma assadeira pra você. Pra você. Ô, oh, meu Deus. A Patrícia falou, também concordo. A Tiane falou, também ainda vou comprar. A Vera falou, onde mora? Onde a gente mora? Acho que é isso. Acho que é isso. A gente mora em Campinas, estado de São Paulo. Olha, beijos. Pra todas vocês, meninas, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Já fiz aqui, vou deixar esfriar, tá? Então, amanhã eu vou estar montando o nosso pão de mel, porque é correto montar ele friozinho, ó. A Daisy falou, Paty, faz assim, no dia do sorteio, o ganhador escolhe o que quer. Se quer o dinheiro ou as assadeiras? Não, não tem como. Porque aí, ou eu abro mão do dinheiro e compro as assadeiras... né? Eu vou... não, porque tem muita gente falando assim, por que que não sorteia as formas? Então eu resolvi mudar, tá? E aí... A Daisy falou que também vai comprar, a Sari falou que o Pix é uma bênção, até uma avó falou, vou comprar e deu tudinho pra Bela. Ô, oh, amor, gente, já mudei, tá? Vou me organizar aqui, tá? A hora que eu me organizar, eu vou estar montando. Eu sei que muita gente é apaixonada por essas formas que eu tenho. É da Ravisa Formas, tá? Onde eu moro aqui, vocês são apaixonadas. E aí, gente, também tá chegando a Páscoa. Então, assim, quem for comprar essa rifa, tá? E foi sorteada, vai ter embalagem aí de... vai ter essa embalagem aí, porque tem cidades que não vende. Vai ter essa embalagem do morango do Nordeste que eu faço. Vai ter embalagem de pão de mel que eu vou colocar também. Vou estar colocando coisas que não tem em muitas cidades e eu vou estar colocando. Então, eu vou montar um kit aí. Claro que junto com o valor total tudo, eu tô contando que, mais ou menos, né? Eu não tenho o valor do frete de cada cidade, então eu vou estar colocando mais ou menos um valor para mim estar comprando em mercadoria, tá bom? E aí, já vou unir o útil, o agradável, tá? Além dessa rifa que eu estou fazendo pro nível da Bela, tá bom? Eu tô contando aí 5 meses para vender essa rifa, né? Porque eu preciso resolver umas coisas aí, e se esse dinheiro vir, vai ser bem-vindo, né? Então, vamos pensar assim. Aí, o que eu tô pensando? Além dessa rifa, na Páscoa eu vou estar fazendo alguma coisinha, que vai ser sorteio também, será uma rifa também. Só que essa rifa, gente, vai ser praticamente de graça, tá? E vai ser enviado também. Então, Campinas, região, tá tudo aí por dentro também, outras cidades, quem sabe, Papai do Céu abençoe, né? Coloca aí nos comentários, meninas, o que não tem na cidade de vocês,
muito lugar que não tem emulsificante, não é? Tem muito lugar que não tem emulsificante. Eu posso colocar também. Isso mesmo. Posso colocar emulsificante. Posso estar colocando algo que não tem na cidade de vocês, que tem aqui na minha cidade. E tá montando aí, né? Pra vocês poder. Quem ganhar, né, gente? Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito, tá? Meninas, obrigada, tá? Amanhã é a continuação da nossa live. Muito obrigada. Espero que vocês tenham gostado, tá? As meninas estão falando que se ganhar, eu vou dar pra mim. Não, meninas, se vocês ganharem... Meninas, presta atenção. Só de vocês comprarem... Presta atenção, vocês já vai estar ajudando a gente. Então, se você ganhar o brinde, o prêmio, por favor, recebe. Senão eu vou achar que vocês não estão gostando. Né? Então... E se der certo, gente, nesse... Como que chama? Nessa sexta que vamos fazer, vai ter um item, né? Eita! Diferenciado, tá? No qual vocês vão lembrar muito da gente, de verdade, tá? Então, não vou contar aqui ainda. Dando tudo certo, eu vou contar pra vocês. Tá? Então, quem ganhar, gente, receba sim, tá? Receba, com certeza que vocês vão se apaixonar, tá bom? Então, meus amores, nesse momento, muito obrigada, tá? Eu vou estar colocando lá na descrição tudo certinho, que Papai do Céu venha abençoar a vida de vocês, tá bom? E quando eu for bater, eu vou fazer um videozinho e vou postar. Então, depois que o doce de leite de vocês esfriou totalmente, bate na batedeira e volta na bacinha. Não coloca creme de leite, não coloca nada. Gomes Ferreira falou também, tem um melhorador. Não tem na cidade de vocês? Melhorador? Melhorador de farinha que eu posso enviar pra vocês. Porque é leve, eu posso colocar... É leve não, né? Vai pesar um pouquinho ali. Mas aí eu vou me programar, tá, gente? Eu sei que tudo na vida tem um outro lado. Nada de mão beijada. Então, eu sei que quem ganhar, eu vou ficar muito feliz de poder presentear. Saiba isso que vocês vão ganhar. Quem ganhar, né? Quem ganhar vai ter um pouquinho da gente, do que a gente usa, das formas que a gente usa, do que eu compro. Meu emulsificante, eu sei que tem muitos lugares que tem pessoas que não acham. O que mais? Enfim, vou bolar um prêmio aqui maravilhoso. A Maria falou que na cidade dela não tem glicerina. Glicerina do panetone. Aí, gente, tá vendo? Então, coloca aí, gente, aí. O que, que não tem na cidade de vocês, assim, que vocês trabalham com confeitaria, que não tem, que vocês gostariam muito de ter, quem sabe que uma de vocês ganha, né? Aí é a opção pra mim tá colocando, porque eu não posso colocar muita coisa pesada, né, gente? De forma, gente, eu já vou falar já pra vocês, ó. De forma, vai um kit dessa forma aqui completa, tá? Quem ganhar, por enquanto, vai essa forma. Vai vir mais coisas. Mas vai essa forma da Ravisa Formas, as formas que eu uso pros meus pães, pros meus bolos. Então, de início, gente, quem ganhar, vai... Um kit dessa forma completa. Todas as formas dessa daqui. Tá? Ravisa Formas. Fora as outras coisas que eu vou estar colocando. Para a Páscoa, também vamos fazer, tá? Só que eu vou fazer, assim, um valor bem baratinho. Assim, para vocês participarem mesmo. Enquanto isso, a gente vai vender na outra... A outra rifa. Tá bom? Mãe, eu não queria falar, não ia falar depois da live, só que entrou um ser aqui xingando a gente e eu bloqueei. E uma seguidora falou que é pra processar, denunciar, não sei. Mas o quê? Denunciar, processar, não sei. Ela, eu já bloqueei. Provavelmente ela já não tá na live, né? Mas ela entrou aqui xingando a gente. Mas xingando de palavrão mesmo? É. Gente. Ela deu risada, chamou a gente de pu. Ai, que horror. Satanás. Ai, gente, misericórdia. Tem que denunciar aqui no Facebook. Eu já bloqueei. Gente, ó, eu não consigo ver essa pessoa, a Isabela já bloqueou, tá? Vocês que estão aí na live, eu acho que não é justo com a gente. Gente, uma coisa que eu não sou na minha vida, misericórdia, é esse nome que ela falou, de verdade. Eu não vou
repetir aqui para não ser deselegante com vocês, né? Gostaria de responder a altura? Gostaria, mas não vou fazer isso não, né? Não vou assim terminar minha live, porque eu termino com uma oração, eu não vou entrar na onda dela, né? Ela, a Isabela ficou até sem jeito, tadinha. Como que uma pessoa entra, xinga ela, me xinga? Ai, só Jesus na causa. Meninas, vocês não conseguem responder nem bloquear, porque eu já bloqueei. Ela não consegue responder ela? Não, não dá pra responder porque eu já bloqueei. Mas ela não consegue nem denunciar ela? Não, acho que denunciar dá. Gente! Oi. Vê se vocês conseguem denunciar ela pro Facebook. Se conseguir, pode denunciar. Qual que é o nome da pessoa, Isabela? Eu acho que é Maria alguma coisa, eu acho. Porque não dá pra ver. Só depois tem que acabar ela, eu acho. Eu vou caçar o nome dela. Eu vou caçar o nome dela e vou denunciar pro Facebook. Porque ela não pode entrar na minha live me xingando, xingando eu, xingando minha filha de nomes, né, horríveis, né? Ainda deu risada. Hã? Porque assim, o Satanás, ele é assim, né? Ele é sujo. Ele é, né? Então... Peraí. Acho que a Michelle tirou print. Meu Deus. Peraí. Michelle tirou print. Gente... Eu fico tão chateada. É Maria Ivone. Eu fico tão chateada de uma pessoa fazer isso. A Patrícia que falou. Gente, eu fico. Eu não ia falar nada, mas eu tinha que falar, né, pra você. Também, se você consegue. Mas assim, gente, eu já fiquei chateada, já fico meia chorona mesmo. É o meu jeito, tá? Mas é muito engraçado, né? As pessoas agem dessa forma, né? Gente, como o mundo tá cheio de pessoas ruins de espírito, né? O que leva, né? Uma pessoa entrar numa live e apontar outra. Uma pessoa dessa, ela não falaria na minha cara, porque eu dava na cara dela, entendeu? Eu daria na cara dela. Então, ela não falaria nunca isso na minha cara, entendeu? Então, eu me sinto muito chateada de uma pessoa... Eu tô aqui, né, com todo amor, carinho, fazendo a live, a pessoa... A Daís falou pra iniciar. Entra pra fazer isso, gente. Mas, enfim, né, tô chateada. Mas vocês podem ter certeza que a justiça de Deus é pesar. Eu vou finalizar minha live nesse momento com a oração... E eu vou clamar a Deus para Deus fazer justiça contra essa pessoa. Porque não compensa a gente fazer com as nossas mãos e nem com a nossa boca. Então, a justiça de Deus pesa. Mamãe, e quando uma pessoa mexe com alguém ungido, aí é pior. Tá bom? Então, eu vou finalizar. Fiquei muito chateada, gente. Tava aqui toda feliz, né? Falando e tal. Enfim. Né? Mas tudo bem. Eu ia falar depois, só que eu falei agora já pra você avisar. Não, mas não tem problema, filha. Você fez certíssimo. Gente, a Isabela fez certíssimo, porque é agressivo. Eu já falei pra ela, quando é alguma coisa assim, mas quando é muito agressivo, gente, não pode acontecer isso. Né? Então, se várias pessoas denunciar também, ela vai ser banida pelo Facebook. Tá? Ai, gente, olha. Enfim, vamos finalizar nossa live. Foi maravilhosa a nossa live, eu queria ter finalizado com o pão de mel, mas não deu. Mas Deus é maior, né? Então vamos lá? Vamos agradecer a Deus e colocar essas pessoas na nossa oração, porque infelizmente o mundo tá podre de pessoas tão suja, tão nojenta. A Daisy falou, liga não, Paty, isso é gente ruim, nós amamos você. Obrigada, amor. Não liga não, gente, que eu tô chorando mesmo, eu sou assim... Eu sou uma pimenta. A Luz tá conversando com a chatinha. Eu sou a pimenta malagueta, mas eu também sou chorona. Então, assim, eu acho tão desnecessário uma pessoa fazer isso com a outra. A mulher nem me conhece pra ficar me ofendendo, eu e minha filha, né? Minha filha piorou. Então, enfim, né? Deixa pra lá. Vamos finalizar? Senhor, meu Deus, o eterno Pai, em nome do Senhor Jesus... Pai, nesse momento, eu te peço, na verdade, perdão
por estar aqui fazendo essa oração, chateada com uma pessoa. Mas eu coloco essa pessoa nas suas mãos, que o Senhor, meu Pai, venha julgar a minha causa. Sou ungida pelo Senhor, sou filha do Senhor, como todos que estão aqui, até ela é. Mas essa pessoa está sendo usada pelo Satanás. Então, nesse momento, magoada, meu Pai, eu entrego nas suas mãos que o Senhor venha fazer justiça. Que a justiça não venha do homem, mas sim do Senhor. Então, que o Senhor venha me abençoar. Eu te agradeço por estar aqui nesse momento, fazendo essa live maravilhosa. Eu te agradeço, Senhor, por todas as pessoas que estão aqui. Eu te agradeço pela minha filha, que é um anjo de Deus. Ela só tem 14 anos, mas é uma criança, sim. O meu filho, o meu casamento com o Rafael, que o Senhor abençoe o caminhar dele, repreende todo o mal. Venha blindar ele, Espírito Santo. Senhor, venha blindar com o teu poder. Venha cuidar da vida do meu cunhado, abrir as portas para ele também, na saúde, de emprego. O Senhor, venha visitar o meu pai, confortar o coração dele, dos meus irmãos, o meu coração, da minha cunhada, da minha sobrinha e de todos que estão aqui nessa live, meu Pai. De todo o meu coração, eu clamo a Ti, meu Deus, que o Senhor venha nos abençoar, que o Senhor venha derramar a Tua palavra, porque a Tua palavra diz, meu Pai, que não devemos ter sentimento, não devemos ter sentimentos de tristeza, e quando temos sentimento, o sentimento anula a nossa fé. Oh, meu Pai, então nesse momento, eu peço desculpa ao Senhor, mas que o Senhor venha julgar a minha causa e peço licença antes dessa oração. Porque o Senhor é grande, o Senhor é poderoso. O Senhor foi traído, o Senhor foi crucificado, tudo por nós. E eu creio que grande coisa o Senhor fará na minha vida e na vida de todos que estão aqui. Que o Senhor venha derramar muita bênção, muita unção. Que o Senhor venha tirar as tempestades, que o Senhor venha tirar a luta, que o Senhor venha tirar, meu Pai, as pessoas ruins de espírito, as pessoas maldosas, as pessoas que gostam de apontar outra, que gostam de acusar, que gostam de machucar, essas pessoas, infelizmente, movidas pelo Satanás, mas o Senhor é maior. E quando alguém mexe com alguém ungido pelo Senhor, eu creio que o Senhor já entrou com providência, o Senhor vai entrar com providência. O Senhor vem abençoar, meu Pai, todas as pessoas que estão no leito de hospital, as pessoas que estão entre a vida e a morte, as pessoas que já faleceram, pessoas que perderam a família toda por Covid, pessoas, meu Pai, que não estão mais nesse mundo. O Senhor vem visitar aquelas pessoas que é moradora de rua, aquelas pessoas que necessitam de alimento, aquelas pessoas, meu Pai, que está num asilo. Oh, meu Pai, que o Senhor venha visitar a cadeia, o lar dos velhinhos. Que o Senhor venha visitar, meu Pai, a saúde. Que o Senhor venha visitar a mente do presidente, meu Pai. Oh, meu Pai, venha abrir a mente dele, meu Pai. Venha abrir a mente das pessoas, meu Pai. Oh, meu Pai, muda. Muda, meu Pai, a nossa situação. Venha julgar a nossa vida, a nossa causa. Venha nos livrar da doença, venha nos livrar, meu Pai, desse coronavírus, venha nos livrar, meu Pai, da ansiedade, do medo, da angústia, oh Deus, eu entrego em suas mãos a minha vida, da minha família, o meu trabalho, e que o Senhor venha nos abençoar cada vez mais, que o Senhor venha repreender, meu Pai, do meu caminhar, das minhas lives, essas pessoas tão sujas, tão imundas, tão nojentas, que venha falar coisas, meu Pai, que nós não somos. E mesmo se eu fosse, que ela não tinha o direito de me atacar dessa forma. Então, que o Senhor venha julgar minha causa, cuidar da minha família, nos blindar com o Teu Espírito. E eu Te agradeço, Senhor, por mais uma live. Todas as lives são maravilhosas, são gloriosas, são ungidas pelo Senhor. Eu só tenho que agradecer tantas pessoas tão maravilhosas que estão no nosso caminho e que a gente está no caminho delas. Que Deus nos abençoe, dando uma semana gloriosa, abençoada, repreendendo todo o mal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glórias a Deus. Amém. Meninas, que Deus venha abençoar a vida de vocês grandemente, tá?
Que o Papai do Céu abençoe o caminhar de vocês. Com todo amor e carinho, me desculpa, tá? Eu peço desculpa pra vocês. Porque é muito triste a gente receber ataques assim. Claro que quando você é ungida por Deus, o Satanás se manifesta, né? Só que tem coisas que machucam a gente, né? Enfim, é duro você ser chamado de algo que você não é. Então, ainda mais a minha filha, pelo amor de Deus, né? Ainda mais a minha filha. Então, assim, que Deus abençoe a vida de vocês grandemente, tá? Obrigada pelo carinho, que o Papai do Céu abençoe a vida de vocês. E nunca se esqueça que é no simples que Deus me capacita e é no simples que Ele vai te capacitar. Isso é coisa, gente, que o Satanás usa pra gente parar, pra vir a angústia, o medo. Ah, não vou fazer mais, mas o meu público é maior do que essas pessoas. E pra você ir pra frente, várias lutas vai acontecer. Então, assim, tem uma palavra que eu não sei se é desse jeito que fala, que pau que se destaca é aquele que leva a paulada. E o Satanás está furioso com o desenvolvimento, com o resultado. Deus é bom demais, tá? Então, obrigada, tá, amores? Muito obrigada pelo carinho, tá? Tem alguma... Não, nós estamos te defendendo, tô falando amém. Beijos pra vocês, amores. Fica com Deus. Tchau, tchau.